Olá, sou Silvia Caringe, coordeno a Bênção dos Animais na casa do Dr. Goldenberg. É um tratamento específico para os animais que nós realizamos uma vez por mês, normalmente no terceiro sábado do mês, às 15 horas. E nós também fazemos um trabalho assistencial nas ruas, distribuindo o Marmitex e também a ração para os animais de rua. Então eu venho aqui pedir para vocês a colaboração de doação de ração, ou você pode depositar qualquer valor num Pix, e no meu Pix, que aí eu vou e compro essa ração e faço essa prestação de contas.